Você tem avaliado a sua vida de uma maneira muito detalhista, de uma maneira muito precisa? Você tem avaliado a sua vida de uma maneira muito honesta, de uma maneira muito íntegra? Ou você tem olhado tanto para a vida dos outros que você não tem visto a sua própria vida? Será que você esconde de você mesmo realidades tentando olhar para os outros? Como assim? Eu vou explicar nesse vídeo, que vai mudar o seu pensamento sobre si mesmo, se você ouvi-lo, se você assistir esse vídeo com toda atenção. Por ora, se inscreve no meu canal, toca no sininho, faz algum comentário aí do que você está achando do vídeo, tá bom? Isso ajuda muito na divulgação do vídeo. Hoje, eu quero ler com você o texto de Mateus capítulo 7, no versículo 3, que diz assim: Por que você repara no cisco que está no olho do seu irmão e não se dá conta da viga que está em seu próprio olho? Por que você fica olhando um cisco no olho do seu irmão e não vê uma viga que está no seu próprio olho? Qual é o alerta de Jesus aqui? Qual é a reflexão que ele quer provocar? É que na vida é muito fácil a gente atentar para o outro na hora da crítica, atentar para o outro na hora do julgamento. A gente às vezes não atenta para o outro na hora de ajudar, na hora de se doar, na hora de abençoar, na hora de gastar dinheiro com o outro. Não. O ser humano às vezes ignora o outro quando o assunto é amor, investimento, dedicação, generosidade. Mas o ser humano tem uma mania muito feia de julgar o outro. E de quando vê um problema no outro, agigantar aquilo, aumentar aquilo. E o pior ainda é que quando vê um problema no outro, muitas vezes as pessoas, e não é pouca gente não, não guarda para si o que percebeu no erro do outro, que é compartilhar, que é multiplicar a informação, que é de todas as maneiras dar publicidade ao defeito alheio. E por que que isso acontece? Por que que as pessoas agem assim? Primeiro, vivemos num mundo muito distante do amor de Deus. As pessoas estão muito egoístas, as pessoas estão muito egocêntricas, as pessoas estão muito focadas em si mesmas, nos seus objetivos, nos seus resultados, nos seus sonhos pessoais, nos seus interesses, nas suas conquistas. Então as pessoas, elas, quando vê o outro, de alguma maneira vê o outro como um competidor, vê o outro como um obstáculo, vê o outro como até um inimigo. Então, dá um certo prazer ter alguma coisa a dizer do outro que o coloca em situação de inferioridade ao que a gente tenta apresentar de nós mesmos. Uma segunda coisa que acontece é que quando eu critico o outro, eu estou de alguma maneira tentando amaciar o meu ego. Eu estou de alguma maneira tentando me valorizar. Ou porque eu tenho uma baixa autoestima, ou porque eu tenho uma autoestima supervalorizada. O que que eu estou fazendo? Tá vendo? Olha o que ele fez, olha o que ele falou. Olha. Em outras palavras, o que você está dizendo? Eu não faço isso. Eu não. Eu sou diferente. Ele é ruim, eu sou bom. Ele não sabe falar, eu sei. Ele é destemperado, eu sou equilibrado. Ele é maluco, eu sou lúcido. Ele não tem fé, eu tenho. Ele não tem valores, eu tenho. Então, de alguma maneira, você está, ao apontar o defeito do outro, não tentando simplesmente mostrar o que o outro é. Você está tentando dizer que você não é. E é por isso que muita gente critica todo mundo. Por quê? Porque é uma maneira de esconder quem é.
Quando eu digo que aquela pessoa está errada por fazer aquilo, eu estou dizendo, eu não faço, então nem olhem para mim, porque aqui vocês não vão encontrar defeitos. Aqui vocês vão encontrar alguém muito bonzinho, maravilhoso, incrível. Será que é verdade? No texto de Jesus, em Mateus 7, versículo 3, ele está falando, olha, você está julgando o outro por causa de um cisco no olho, um cisquinho no olho. Você está com a trave no teu. Você não está percebendo que você está julgando a unha suja do outro e, na verdade, você está perdendo um braço? Você não está reparando que você está julgando o carro sujo do outro e, na verdade, você está caindo com o seu carro num abismo que vai destruir o seu carro? Muitas vezes nós estamos nos enganando, apontando o defeito dos outros para, de alguma maneira, ludibriar a nós mesmos, para tentar apresentar um posicionamento para nós e para os outros de que somos diferentes. E não é verdade. Não é verdade. Às vezes, você vê o outro fazendo algo bom. Por exemplo, o camarada trata bem a esposa dele. E aí, você está o tempo inteiro o quê? Criticando algum defeito que o camarada tem. Por quê? Porque te agride perceber o quanto aquela pessoa trata bem a esposa dele e você não trata. Então você tenta o quê? Nivelar. Eu não trato a minha esposa tão bem, mas também eu não faço isso que ele faz. Então, de alguma maneira, eu jogo na balança e eu tento falar que, na média, eu não sou pior que ele, eu sou melhor. Então, ao invés de aprender com o acerto do outro, aprender com a inteligência do outro, aprender com a generosidade do outro, com a educação do outro, não. Eu prefiro ressaltar o defeito do outro para eu continuar sendo inferior a ele naquilo que ele tem de bom. Isso não é inteligente. Isso é desrespeitar a oportunidade que o outro me dá de crescer. O outro não é perfeito, mas ele tem algo para me ensinar? Então eu preciso valorizar o que ele tem. Às vezes, a pessoa é toda errada. Eu conheci uma pessoa que ela tinha muitos defeitos, mas a forma que tratava os seus pais era impressionante. O amor com os seus pais era assustador. O carinho, a generosidade, a entrega. Então, tendo muitos defeitos, nesse aspecto, essa pessoa tinha muito para ensinar. E você? Está olhando só para o cisco do olho dos outros ou está olhando para a trave do seu olho? Está só criticando ou está aprendendo com o outro? Está só vendo o que tem de ruim ou está avaliando honestamente o que tem de bom e que você precisa aprender? Hora de pensar nisso, né, gente? Hora da gente parar de se enganar. A gente pode ser melhor pai, melhor mãe, melhor filho, a gente pode ser melhor irmão, a gente pode ser melhor servo de Deus. Hora de melhorar. Deus te abençoe.